E hoje eu trago para vocês uma resenha de lançamento de uma fragrância da Adele Perfumes, que também é um pedido de inscrito. Logo após a vinheta, aguardem. Olá, esse é o Minuto Perfumado, nosso espaço perfumaria aqui no YouTube. Me sigam também no meu Instagram, @andremarcos8747. E hoje eu trago para vocês mais um lançamento da Adele Perfumes, essa casa de São Paulo que trabalha com contratipos inspirados com muita qualidade e um excelente custo-benefício. E esse vídeo também é um pedido de inscrito, o Lazur, lançamento da marca, que é inspirado no Herolfa da Creed. Perfume muito versátil, extremamente compartilhável, dia a dia e ao mesmo tempo pega um lado mais elegante aí da vida. Um perfumaço, gente. Mas antes de falar do que tem aqui dentro desse frasco, vamos à pirâmide olfativa que eu componho? O Lazur da Adele é inspirado no Herolfa da Creed, que é um perfume simples com pirâmide complexa, saindo com bergamota, lima, melão, notas verdes, limão, violeta e alcarave. Nas notas de coração temos flor de noz-moscada, ciclame, jasmim, pimenta, árvore de pinheiro, gengibre e notas herbais. No fundo, ambra cinzento, almíscar, sândalo, musgo de carvalho e cedro. Como vocês puderam notar, houve uma pequena modificação na forma que eu apresento as notas dos perfumes. Eu agora, além de mostrar as figuras de cada elemento, eu também narro para que quem tem aí alguma necessidade especial, dificuldade visual, possa entender como é composta a pirâmide olfativa do perfume. Essa foi uma dica, uma ideia de um inscrito. Rob, muito obrigado pela participação. E quem quiser deixar mais sugestões, a casa está aí aberta. Só deixar nos comentários a sua crítica ou, enfim, sugestão para melhorarmos cada vez mais o canal. E sobre o Lazur? Bom, primeiramente, a apresentação, a caixa. Eu gosto muito. É clean, ao mesmo tempo elegante, traz esse marmorizado. É uma caixa forte, um papelão duro, resistente. E o frasco dispensa apresentações. Gosto muito, 60 ml, muito pesado, vidro bem espesso, a tampa que prende muito bem. E um borrifador top. Vamos lá? Espalha uma nuvem bem legal. Como eu disse, o Lazur é inspirado no Herolfa da Creed, um perfume que é um chipre masculino que eu vejo como extremamente compartilhável, não tem nada de masculino exclusivo nele, na minha opinião. Ele é de 1992. E também, no aspecto de ser um chipre, eu acho que ele é muito mais um cítrico verde do que um chipre propriamente dito. Mas aí é uma questão de interpretação. Perfume extremamente agradável. Vai pegar aí do bermudão e camiseta até o terno e gravata, qualquer clima, versátil ao extremo de uso. Ele sai muito cítrico, limão, lima, tangerina, gritando já com uma violeta aí acompanhando essa saída do perfume, que perdura por alguns momentos até ganhar aí notas verdes e uma presença do jasmim das notas de coração. Das notas de coração, talvez seja a nota que mais fica em evidência, tomando aí conta do perfume dos 20, 30 minutos em diante. O Ambar Gris dá um conforto a esse perfume extraordinário, por isso que ele é um perfume que vai em qualquer momento, da academia até uma reunião de negócios. Ele veste qualquer pessoa, ele é aquele perfume que não tem como não agradar. É 10 em 10, com certeza. A menos, claro, que você não goste de perfumes cítricos. Mas isso é bem difícil de acontecer. Almíscar, sândalo e o musgo de carvalho no fim do perfume, também uma notinha de cedro, dão um toque amadeirado leve à fragrância. Não é um perfume pesado, tendo esse aspecto amadeirado, e fica um pouquinho terroso na secagem. Por isso também que eu adoro essa fragrância. Eu adoro notas terrosas, ainda mais com esse toque cítrico da saída. Ficou perfeito o Lazur da Adele Perfumes. Mas e a performance? Quanto à performance, pensando que é um cítrico com madeiras leves, que não ficou pesado a parte amadeirada do perfume, eu calculei que não fosse ficar tanto tempo na pele.
mas até que me atendeu muito bem. Ele projeta na casa de 45 minutos a 1 hora, uma projeção moderada, próxima ao corpo, que não incomoda. Até por isso, também serve como perfume assinatura, te acompanhando em qualquer momento. Fixação. Chegou ali na casa das 7 horas, ele passa um pouco, só que aí já aquela sensação bem próxima ao corpo, de estar com a pele perfumada como se tivesse tomado banho. É um perfume que tem aí um custo-benefício excelente, haja visto que é baseado numa fragrância extremamente cara. Vale a pena conhecer o L'Azur da Adele Perfumes. E essa foi a nossa resenha de hoje, que também foi um pedido de inscrito. L'Azur, lançamento da Adele inspirado no Creed Aerofa. Perfume extremamente versátil, compartilhável ao meu ver, que vai te acompanhar em todos os momentos. Espero que tenham gostado da nossa resenha. Continuem se cuidando e se perfumando. Um beijo, um abraço e até o próximo. Tchau, tchau, gente.